Queridos irmãos e irmãs, sejam bem-vindos para este segundo dia da nossa novena em honra a São José Operário. Hoje rezando São José e as bem-aventuranças. São José serviu prontamente ao projeto de Deus. Cuidou da Sagrada Família, transmitiu a Jesus os valores da fé, os ensinamentos das Escrituras. Jesus ensina com toda a humanidade o caminho da felicidade que dá sentido à vida das pessoas. Bem-aventurado é você que veio para este momento de oração e reza conosco. Vamos subir juntos à montanha para escutar o Mestre. Iniciemos este segundo dia cantando. Alegres cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. São José triunfante, vai a glória gozar, e para sempre reinante o Senhor repousar. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O amor de São José esteve presente em tudo que ele fez. Ensina-nos, São José, a fazer o mesmo. Ajudai-nos a compreender que o amor vem de Deus. Sabemos que uma vez que os nossos corações se abrirem ao amor, face a face, o mundo se transformará. Com alegria, aclamemos o Santo Evangelho e acolhamos a Palavra de Deus. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Jesus viu as multidões, subiu a montanha e sentou-se. Os discípulos se aproximaram e Jesus começou a ensiná-los. Felizes os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os aflitos, porque serão consolados. Felizes os mansos, porque possuirão a terra. Felizes os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Felizes os que são misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Felizes os puros de coração, porque verão a Deus. Felizes os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Felizes os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Felizes vocês, se forem insultados e perseguidos, e se disserem todo tipo de calúnia contra vocês, por causa de mim. Fiquem alegres e contentes, porque será grande para vocês a recompensa no céu. Do mesmo modo perseguiram os profetas que vieram antes de vocês. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O texto bíblico que acabamos de ler
nos convida a viver as bem-aventuranças. Ser bem-aventurado significa estar no estado interior constante de relação com Deus. O humor pode mudar, as adversidades podem aparecer, no entanto, devemos continuar equilibrados e confiantes. Para isso é preciso subir a montanha e escutar a palavra de Jesus que diz: você é uma pessoa bem-aventurada, porque está buscando a Deus e transformando as situações difíceis em caminho que conduz para novos horizontes. Para você refletir, pensemos como vai a nossa vida. Será que nós estamos acrescentando amor, atenção e cuidado às realidades à nossa volta, como fez São José? Tenho dito às pessoas que elas são bem-aventuradas? Elevemos as nossas preces a Deus com confiança, pedindo a intercessão de São José por todos nós. São José, valei-nos. Para que nossa paróquia se fortaleça na vivência do amor e da unidade, rezemos. São José, valei-nos. Para que nossas comunidades vivam sempre na concórdia e na esperança, rezemos. São José, valei-nos. Para que nossas famílias sejam abençoadas e consigam superar as adversidades, rezemos. São José, valei-nos. Pelo povo brasileiro, pelos desempregados e desanimados, para que não desistam de seus sonhos e sejam instrumentos de Deus para a transformação da sociedade, rezemos. São José, valei-nos. Encerrando nossas preces, rezemos. São José, consagro-me inteiramente a Ti. Sê Tu meu Pai e protetor, meu guia no caminho da salvação. Alcançai-me uma grande pureza de coração e um profundo desejo para a vida interior. Ajudai-me a seguir o Teu exemplo e que eu faça todas as obras para a maior glória de Deus, a fim de que esteja, como Tu, sempre unido ao Divino Coração de Jesus e ao Imaculado Coração de Maria. Amém. Eu vos saúdo, São José, imagem de Deus Pai. Eu vos saúdo, São José, Pai do Filho de Deus. Eu vos saúdo, São José, santuário do Espírito Santo. Eu vos saúdo, São José, coadjutor fidelíssimo do grande conselho de Deus. Eu vos saúdo, São José, digníssimo esposo da Virgem Maria. Eu vos saúdo, São José, Pai de todos os fiéis. Eu vos saúdo, São José, guarda das virgens santas. Eu vos saúdo, São José, exatíssimo observante do silêncio. Eu vos saúdo, São José, amador da pobreza. Eu vos saúdo, São José, exemplo de mansidão e da paciência. Eu vos saúdo, São José, espelho de humildade e de obediência. São José,
sois bendito entre todos os homens. Sim, benditos vossos olhos, que viram o que viste. Benditos vossos ouvidos, que ouviram o que ouviste. Benditas as vossas mãos, que tocaram no Verbo encarnado. Benditos vossos braços, que carregaram aquele que sustenta todas as coisas. Bendito vosso peito, onde docemente repousou o Filho de Deus. Bendito vosso coração, abrasado nas chamas ardentes do seu amor. Bendito o Pai eterno, que vos escolheu. Bendito o Filho, que vos amou. Bendito o Espírito Santo, que vos santificou. Bendita Maria, vossa esposa, que vos amou como esposa e irmão. Bendito o anjo, que vos guardou. Bendito sejam eternamente os que vos bendizem e amam. Neste momento, meu irmão, minha irmã, concluindo a nossa novena, pense aí na sua família, nos seus amigos, nas pessoas que necessitam das nossas orações. E coloquemos todas elas sobre a proteção de São José. Lembrai-vos, ó Puríssimo Esposo da Virgem Maria, que jamais se ouviu dizer que alguém tivesse invocado a vossa proteção, implorado vosso socorro e não fosse por vós atendido. Com esta confiança venho à vossa presença. A vós com fervor me recomendo. Não desprezeis as minhas súplicas, Pai adotivo do Redentor, mas dignai-vos acolhê-la piedosamente. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão de São José Operário, que a bênção de Deus recaia sobre você e sobre toda a sua família. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça deste encontro de oração traga muitas graças para você e toda a sua família.